Nós estamos no evento de comemoração dos 50 anos do Fundo de Garantia de Tempo de Serviço, o FGTS. A gente conversa agora com o Henrique Santana, que é superintendente nacional do FGTS. Henrique, você pode explicar para a gente o que é o FGTS? O FGTS é uma proteção financeira ao trabalhador, além de ser uma fonte de financiamento para habitação, saneamento e infraestrutura. Quem que tem direito a sacar o fundo? Todo trabalhador com carteira assinada, né, pode ter uma conta vinculada em seu nome. E, além disso, o FGTS beneficia toda a população brasileira com financiamentos nessas áreas de saneamento, infraestrutura e também de construção de moradias populares. O que o trabalhador que tem direito ao FGTS, ele deve fazer para fazer o saque? Perfeito. Existe na legislação, na Lei 8.036, que é a Lei do Fundo de Garantia, algumas hipóteses para os trabalhadores sacarem. Por exemplo, se ele tiver seu contrato rescindido sem justa causa. Para isso, ele vai levar o termo de rescisão de contrato de trabalho a uma agência da Caixa e efetuar esse valor, esse saque do valor que ele tem na conta vinculada dele. Isso vale também no caso de aposentadoria. O trabalhador se aposentou, ele pode levar a certidão de aposentadoria e sacar o FGTS. Outra modalidade importante é o saque para a aquisição de moradia própria. O trabalhador que quer adquirir uma casa, usando o saldo da sua conta vinculada, pode fazer, desde que ele já não tenha um outro imóvel na localidade onde ele mora. Henrique, você poderia destacar para a gente também a importância do FGTS nos investimentos urbanos brasileiros? Perfeito. Acho que tem um número que é muito marcante, né? Um patrimônio enorme que o fundo tem, de 500 bilhões de reais, isso tudo revertido, né, em prol dos trabalhadores e também investimentos na infraestrutura, saneamento e em moradia. E um número marcante é, hoje, mais de 4 mil municípios brasileiros têm pelo menos uma obra com recursos do FGTS. Isso mostra a importância. O FGTS está presente nas principais obras de infraestrutura, a exemplo da Vila Olímpica, do todo o financiamento feito em Recife, na Via Mangue, ou seja, ele está presente em todas as grandes obras que acontecem no Brasil. Muito obrigada, Henrique. Todos os meses, 38 milhões de trabalhadores brasileiros recebem em suas contas depósitos do Fundo de Garantia. De Brasília, Paola Diotti.